Aí, pessoal, hoje é 27 de maio. Se estiver dormindo, segunda-feira. Chega lá que quando é pra experimentar, nunca manda mensagem pra mim. É, eu. Coisa, eu fico igual a bestar esperando. Os companheiros aí vão experimentar de novo aí só a jangadinha, a grande regata do Balbino, o paquete do Pedro e o paquete do Henrique. Hoje aí é só eles dois que vão experimentar aí. Praia da Caponga. Preparando aí pra botar o... Ó, um já foi pra dentro d'água. E o outro ali tá... aí dentro d'água aí. Vamos acompanhar a brincadeira dos homens hoje aí, viu? Vai dar tudo certo. Vento largo. Vento tá bom aí pra experimentar. Vamos ver quem é o... o relógio de hoje aí, viu? Aí, o paquete do Pedro já... caiu na água. Aí pra quem do Henrique. Aí galera, aí ó. Pra quem do Pedro, tá esperando aí o paquete do Henrique. Olha. Pra quem do Henrique ali se eu sou. Pra quem do Pedro meteu escuta. Pra quem do Henrique também meteu escuta. E lá vai o truado no meio do mar. Os homens veloz medonho. Vamos ver aí quem que vai. Pronto, agora dá certo agora. Olha aí, olha. Estão se ajeitando aí, os homens estão se ajeitando. Olha aí. Aí vela bonita medonha, meu irmão. Paquete do Henrique meteu na frente e vai na frente. Nilcinho agora mandou. E lá vai se encostando. Paquete do Pedro vai se encostando. Paquete do homem. É, mas tá aí. É que esses pau aí ajuda demais esse paquete, mas esses pau aí. É o que correu primeiro, né? É, mano. Aí, ó, aí lá vai pau. Passou por cima, mano. Aproveitar a O Nilcinho tá mandando, Nilcinho. Aí, vai. Aí, pessoal. Descer aí, destino aí a Praia do Balbino. Aí eles vão vir aí beirando aí a costa aí. Não sabe quem é quem aí, viu? Borda do Sul aí. Estão descendo aí a popa aí. Deu pra saber quem foi melhor aí no Borda do Maranhão aqui. Então foram muito pra fora. Espera aí, eles vêm aí no Borda do Sul aí pra nós ver quem se destaca aí na bolina. Ei pessoal, lá vem aí o paquete do. Paquete do Pedro e o paquete do Henrique. Paquete do Pedro aí meteu. É. É. Aí, ó. Paquete vem aí. Paquete do Pedro aí meteu de parte da escuta do Henrique aí lá, gente. Mas ninguém sabe quem vem na frente aí, mas o paquete do Pedro vem pulinando aí, o paquete do Pedro. Aí o paquete aí. Não,
aí na Bulina, vai se... Paquei do Pedro vai se destacando aí na Bulina, viu? Aí. É, subindo aí, subindo esse paquete aí, não? Paquei do Pedro vai distanciando aí na Bulina aí, ó. Paquei tá melhorou aí na. Ele aí mostra que ele vem na Bulina. Irineu! Pau, pau, meu! Tá calma, pô! O Irineu tá rendo aqui a corrida, macho. Aí, aí, o negócio vai bem, vai bom aí, viu? Olha. Paquei do Pedro tá bom, viu? Aí, paquei do Pedro debaixo da escotura, tá aí. Aí, sobressaindo aí na Bulina aí no modo do Sul aí, vai. Puxando o outro aí pra trás, viu? Aí galera, para o Nilson aí mandou pra cima aí dos homens aí pra a disputa de novo aí, viu? E aí continua pra baixo, ó. É a zoadeira aí que já estão fazendo trabalho no paquete aqui, pessoal. Olha aí, trabalho aqui no paquete. Ei, é o torcedor aqui, viu? Aí vem de novo aí, viu? Olha. Aqui do Pedro aí tá bom na Bulina, viu? Paquetinho aí, viu? Paquetinho aí do Pedro. Paquetezinho novo. Caiu na água esse ano, viu? Paquete aí, viu? Paquetezinho é pequeno aí, vai participar da regata aí. A bateria é dos 4,60. Olha aí o paquetinho veloz. Aí, ó. Deixou o outro pra trás de novo aí, viu? É. Velona aí bonita. Paquei do Henrique. Paquei que meteu debaixo da escota do outro, foi embora. Arrastou pra cima de novo. E aí, ó. Aqui tá pra cima, aqui te andou, viu? Aqui tá pra cima, não vou te ajudar. Olha a distância aí, ó. Aqui tá um novo. Desceu. Show de bola, meu irmão. Cara, o pé tão veloz, bonito. O outro tá vindo lá atrás. Cara, tudo certo. Valeu e até a próxima.